Muito boa noite para você que é ligado em velocidade. Sejam todos muito bem-vindos a Top 1 AV. Eu sou o Márcio Baroni, estaremos juntos acompanhando mais uma seletiva da Indy 500 Gil de Ferran. Homenagem ao piloto franco-brasileiro, ícone da categoria, né? Estamos aí na terceira seletiva hoje, aqui no Templo Sagrado de Indianápolis. Só registrando aí as informações do circuito. Lembrando que as seletivas são com o clima travado, né? Não tem o clima dinâmico. Então, 45 graus está aí na sua tela. Muito bem. Daí, ó. Dia 25 de maio de 2024 é a data virtual. 15 horas e 30 minutos. Vocês podem observar que está travado, né? O horário. E a temperatura lá da pista, lá embaixo, ó, desenhando do asfalto, né, da pista, 45 graus neste momento. Servidor configurado igual, obviamente, os outros servidores da seletiva 1 e da seletiva número 2, tá certo? Os pilotos têm aqui no practice 30 minutos para estarem ajustando aí os seus carros. E daqui a pouquinho, ó, início da seletiva 3, a partir das 8h30 da noite, ó, fazendo a transição daqui a pouquinho aqui na Top 1. Lembrando para quem está nos acompanhando, somente 33 vagas, ok? 42 pilotos já fizeram a seletiva. Nós temos aí um corte, né? No 33º tempo, obviamente. O Neilson Messias vai mantendo a primeira posição da seletiva, com uma média nas quatro voltas de 39,3955. Por enquanto, é o único piloto, o Neilson Messias, da CND Motors, com uma média de 39,39, né? Todos os outros pilotos, a média de 39,40 para cima. Ok? E o corte na 33ª posição com o piloto Rafael Rubi. O corte está em 39,5175. Enquanto, após duas seletivas, né? Dia 15 de março e dia 29 de março. A média aí de 39,5175, 39,5175. Então, um corte para você que está nos acompanhando. Tá certo? Os pilotos estão aí fazendo seus últimos ajustes. Já o início da qualificação. Na qualificação a estrutura é 25 minutos, então os pilotos podem fazer aí tranquilamente, né? E na
sua tela o site aí, ó, top1av.com.br. Lá no site você pode acompanhar os campeões da temporada passada, ver um pouquinho da minha história no automobilismo virtual, entrar em contato e participar também, né? O piloto que quiser fazer aí a seletiva com o Dallara IR18, é só entrar em contato comigo, será adicionado ao grupo. Lembrando que os 33 pilotos podem fazer todas as seletivas gratuitamente, tá certo? Os 6 servidores aí são gratuitos e depois só tem uma inscrição pro evento do dia 25, ok? Bom, eu quero fazer um agradecimento. Nós vamos fazer a transição aqui para a qualificação, abrir os trabalhos, né, da qualificação. Justamente o momento que mais importa para os pilotos fazerem aí as 4 voltas limpas. Mas está aí na sua tela, ó. SGA Investimentos. Assessoria profissional para o seu investimento. Perdendo para a inflação? A SGA Investimentos tem a solução. Seja um investidor. Não deixe para depois. Entre em contato agora. Ok? Acesse @SGA_invest no Instagram. Muito bem. Transição feita. E vamos para a qualificação. Os pilotos têm aí 25 minutos para realizarem as suas 4 voltas, né? Gabriel Maurício abortou ali. Rafael Fusaro. Vamos deixar o dashboard aqui, ó, para você que está nos acompanhando. E já já eu coloco a torre aí com os melhores tempos, né? Fábio Viana, muito boa noite. Cristiano Benevenuto, um grande abraço. Falando que na próxima seletiva estará junto com a gente. Um abraço, Benevenuto. Rafael Fusaro na sua tela. Todo mundo vai estar aqui como Brasil, né? Aí não, eu não vou discriminar equipe hoje aqui na seletiva. Primeira volta aí do Fusaro. 39.398. Pista. Rafael Rubi, piloto que está defendendo aí a 33ª posição por enquanto, hein? E
Leandro Silva saindo dos box. Adriano Pinheiro. Tá aí o Pinheiro. Pinheiro que foi o primeiro campeão da Indy 500 sob minha responsabilidade no meu projeto solo Top 1 AV. É isso mesmo. Adriano Pinheiro foi o primeiro. E Ademir Mendes, que também está aqui no servidor, foi o segundo. Tá aí o Vinícius Jim, piloto da Norg. Guilherme Baldin. Baldin fez 39.344. Sussa 39.340. Pinheiro 39.304. Na sua primeira volta. Tem Rafael Eckert aqui com 39.352 na primeira volta. O Baldin já vem na terceira. Tem Guilherme Almeida, tem Leandro Silva, tem Fusaro, tem Daniel Resch, tem Ricardo Rui, tem Fábio Viana já na última volta. Tem Kleber Moura, Regis Montebeller, Ademir Mendes, aí na sua tela. Segue o Pinheiro aqui na terceira volta. Guilherme Baldin vem aí para fechar as suas quatro voltas. 39.484, o Baldin, William Dini, cadê o Dini? Tá parado ali, Thiago Benedetti, William Dini tá aqui, Alan Moreira na sua tela, Anderson Pagani, Werner Vollmann, Regis Montebeller, Gabriel Maurício, fechamento das quatro voltas aqui do Pinheiro, fechou aí as quatro voltas do Pinheiro, Beto também já fechou suas quatro voltas. Alan Moreira vem na terceira volta. Fechou volta o Baldin. Fechou volta o Eckert. William Dini vem aí no fechamento da sua quarta volta também. Ademir Mendes na terceira volta. Thierry Estevam na sua tela, o piloto da Norg. O Resch já fechou as quatro voltas. Kleber fechando a volta. Gabriel Maurício também. Werner Vollmann na terceira volta, Anderson Pagani também na terceira. O Thierry fecha as quatro voltas. Ademir Mendes na sua tela. Ademir Mendes que foi, que é o atual campeão da Indy 500, né? O Pinheiro foi o primeiro no primeiro evento em maio do ano passado, e em novembro do ano passado, o Ademir. Jonatas Martins, primeira volta, fazendo o segundo tempo ali, ó. Regis Montebeller fechando as quatro voltas. O Ademir também já fechou. Anderson Pagani tá aí na sua tela.
fechou o Pagani aqui, Werner Bullmann. O Werner fecha aí as quatro voltas. Jonatas Martins vem na terceira. Silvio Sanches saindo dos boxes nesse momento para a primeira volta. Leandro Moreira, idem. E o Leandro Moreira, o Silvio, o Jonatas vem para fechar as voltas. Quatro voltas aí cravadas pelo Jonatas Martins. Silvio Santos na segunda, Leandro Moreira na terceira. Ellison Flausino vai abrir a volta, a primeira volta agora. Aí o Flausino na sua tela. Eric Troiano, Fraporte, Sérgio Vida, Previato, Fabrício Macedo, por enquanto sem tempo. Mestre Álvaro Vanderlei, acho que deu ruim também. Mestre Álvaro abortou ali da volta. Aí o Leandro Moreira. Lembrando que são 25 minutos de qualificação, né? Os pilotos podem usufruir aí de todo esse tempo. Alguns já fazem logo no começo, né? Sexta-feira, devido aos compromissos, a galera faz o tempo aí e já sai do servidor. O Silvio vem para a terceira volta. Tá aí, ó, na sua tela, o piloto da RPK. Boa noite, Neilson Messias, Marcos Rodrigues. Neilson comentando que o Adriano Pinheiro, o novo líder das seletivas, né? Acho que o Neilson... Opa, Leandro Moreira já finalizou ali. O Silvio vem na última volta. Acho que o Neilson já deve ter feito o cálculo ali das voltas do Pinheiro. Nem eu não marquei nada ainda, Neilson. Não dá tempo, né? Fechou as voltas aí o Silvio. Aí o Flausino na sua tela. O Flausino vem pra última volta, né? Isso, última volta. Eric Troiano saindo dos boxes. Sérgio Vida, tá aí, ó. Sérgio Vida mandou uma mensagem aqui. Maba, deu um B.O. aqui no meu volante. Posso voltar? Pode voltar. Se não abriu a primeira volta e o simulador obviamente não contou, né, o seu início de qualificação, aí fica a seu critério. Mestre Álvaro Vanderlei. Cadê o Mestre Álvaro? Mestre Álvaro saindo dos boxes agora, isso aí, ó. E tá aí o Flausino, ó. 39.475 na última volta. O Flausino já vai baixando velocidade para você que está nos acompanhando. Neste momento, o Flausino já fechou as voltas. Três pilotos na pista. Sérgio Vida já na terceira volta. O Eric Troiano vem na primeira.
Tá aí, ó, fechou primeiro, abriu segunda volta neste momento. Fazendo o segundo tempo. 39.308. E mestre Álvaro Vanderlei. Tá aí o Álvaro também. O Álvaro que está fora do top 33 neste momento, né? Temos 33 pilotos no servidor da Seletiva 3, por enquanto, né? Pode ser que alguns pilotos aí consigam acessar. Vai fazer volta. Última volta aí do Sérgio Vida. Alisson Flauzino tá trazendo a máquina para casa. O Álvaro Vanderlei tá aí. O Troiano vem na terceira volta. Fechamento aí da volta do Sérgio Vida. Muito bem. Cruzou, fechou quatro voltas. Eric Troiano vem na terceira. Abrindo agora aí a última volta. Dois pilotos na pista neste momento. E três pilotos sem vir para a pista, por enquanto. Troiano e Álvaro Vanderlei rasgando o asfalto aqui do Templo Sagrado. E por enquanto, Edson Previato, Adriano Fraporte e Fabrício Macedo não foram para a pista. Tá aí o Troiano, vai cruzar e vai fechar o pacote. Muito bem, agora o mestre Álvaro Vanderlei, a mesma situação, última volta aí pro Álvaro, ó. Troiano fez 39.449 na última volta. Vamos ver o Álvaro aqui, em fechamento. Fecha a volta, 39.616. O Álvaro neste momento. Muito bem. Estamos com 15 minutos de qualificação. Restando ainda 10 minutos, né? Opa, mais um piloto acessando o servidor agora. 34 pilotos. Kaique Ribeiro. E Adriano Fraporte vindo para a pista. Previato na pista também, dois pilotos neste momento. Fraporte na sua primeira volta e o Previato que vai abrir a volta agora. Fabrício Macedo e Kaique Ribeiro, os dois únicos que não foram para a pista neste momento.
Laporte faz 39.351 na primeira volta. Tá aí o Previato. Previato faz 39.560 na primeira. Kaique Ribeiro, tá aí, Kaique. Vem para abrir a primeira volta agora. Mais um piloto acessando o servidor. Eric Macedo. Então temos Fabrício Macedo e Eric Macedo. Forte vem aqui para a terceira volta. Previato faz 39.484 na segunda. Segunda volta do Fraport, melhor que a primeira, hein? Kaique fechando uma volta, abrindo mais uma, segunda neste momento. Fez 39.466. O Kaique tá aí. O Previato. E o Fraporte vem para fechar a sua quarta e última volta. Cinco pilotos acessaram o servidor. Fechou aí o Fraport 39.535 na última. Previato na última volta também. O Kaique faz 39.489. Fecha aí as quatro voltas o Edson Previato. 39.567 na última. Kaique Ribeiro na terceira volta. Da linha branca. E Macedo tá aí. Macedo na primeira volta. Vamos acompanhar aí o fechamento da volta do Kaique Ribeiro. Aí cruzou o Kaique, 39.588 na última volta, fazendo aí suas quatro voltas aqui no Templo Sagrado. Macedo na primeira volta, 39.371. E Fabrício Macedo na pista também. Neste momento, Macedo e Macedo. Eric Macedo e Fabrício Macedo. Eric Macedo na segunda volta e o Fabrício Macedo abrindo a primeira volta agora. José Gonçalves, muito boa noite, um abraço. Leandro Silva, boa noite. O Neilson já. O Neilson tá com a calculadora no colo. O Neilson tá fazendo os cálculos mais rápido do que todos. Né, Neilson? O senhor trata de vir pra pista e superar quem tá na sua frente aí pra você manter a liderança, garotinho. Fabrício Macedo fazendo 39.442 na sua primeira volta.
Eric Macedo na última volta. Segunda volta do Fabrício Macedo e última volta aqui do Eric Macedo. Aí, ó. Fechou. Quarta volta. O Eric Macedo. 39.500. Gravado ponto 500, hein, Macedo? Na última volta. Neste momento, somente Fabrício Macedo. Em pista, 35 pilotos. Todos fazendo tempo aqui na terceira seletiva. 39.532. E o Fabrício Macedo na terceira volta. Vem para a última volta. Estamos na última volta do ponteiro, né? Faltando aí um minuto para encerrar a qualificação. Basicamente não tem mais tempo, né, hoje, para nenhum piloto participar dessa terceira seletiva. Vem aí o Fabrício Macedo, cruza a linha ali de chegada, crava 39.572, praticamente aí faltando 30 segundos para o fim. Final de qualificação, final de terceira seletiva da Indy 500, Gil de Ferran. Uma homenagem da Top One, toda a comunidade, né? Não só minha. Quero agradecer demais a todos os pilotos aí envolvidos na realização desse projeto, né? Muito bacana. Tá certo? Bom, os pilotos têm aí 5 minutos numa corrida que vocês sabem, essa corrida de 5 minutos não tem nenhum valor, né? Somente para quem quiser estar participando, que fique à vontade, tranquilamente, sem problemas. Os tempos mesmo é referente aí à qualificação. Boa noite, Eric Troiano, lá no chat. Bora, Neilson. Entra, faz a seletiva sem computador mesmo, garotinho. Já tá pronto aí, você volta. Um abraço. E como eu falei, esses 5 minutos aí é pra galera tá se divertindo, né? O que importa é a qualificação aí, a média dos tempos. Eu vou ficando por aqui. Quero agradecer demais aí, ó, o pessoal vai se posicionando aí pra tá curtindo esses 5 minutos. Eu quero fazer um agradecimento especial aí novamente à SGA Investimentos, investimento profissional para você, tá bom? Não deixe para depois. Acesse no Instagram SGA_invest. Tá certo? Muito bem, galera. Eu vou ficando por aqui. Vamos ficar com algumas imagens aí dos pilotos rodando aqui no templo sagrado, mas obviamente eu já vou estruturando aqui os tempos para soltar o resultado dessa terceira seletiva para quem está nos acompanhando. Um grande abraço a todos, hein? Se cuidem, fiquem com Deus. Top One AV, a liga mais top com você.